Olá, eu sou Rita de Cássia Marques, da Universidade Federal de Minas Gerais, e eu queria falar um pouco para vocês sobre a pesquisa da meningite, epidemia de meningite em Minas Gerais na década de 70, 1970. O meu interesse por essa pesquisa começa no momento em que eu encontro umas fichas de contratação de pessoal num processo de organização de uma biblioteca histórica. Achei muito estranho, no meio dos livros, achar aquelas fichas, elas estavam carimbadas com verbo especial da meningite. Isso chamou a minha atenção, a gente começou a fazer uma pesquisa em jornais para conhecer um pouco mais dessa epidemia. Essa epidemia, ela é da década de 70, a gente não tem muita ideia de quando começa e quando termina, porque ela é uma epidemia do período da ditadura militar e o país estava com censura. Então, a primeira notícia que a gente tem dessa epidemia, em 1972, numa reportagem da revista Veja, é que mostra o volume de pessoas que estão sendo tratadas no Hospital Emílio Ribas, que é um hospital de doenças infecciosas em São Paulo. Então, nesse momento, é uma reportagem farta, cheia de imagens. Começa a se despertar o interesse pela epidemia. A gente procurou, eu estou falando a gente, porque eu tive uma parceira nessa pesquisa, que é a professora Ana Jaqueline da UFOP. E a gente começou a ver nas pesquisas de jornal que não aparecia notícia dessa epidemia. Sempre, e quando aparecia, dizia o seguinte: não está acontecendo uma epidemia, não tem surto de meningite. Então, nós fomos pesquisando e a gente descobre que o primeiro surto da meningite em Minas acontece em 72, 73, na cidade de Ipatinga, que é uma cidade de exploração de minério de ferro. Esse é o circuito, né? São trabalhadores que vêm de São Paulo, onde tinha realmente um foco poderoso da epidemia. Esses trabalhadores vindo para Minas, especialmente na região das siderúrgicas e das minerações, eles começam a trazer essa epidemia para Minas Gerais. Sem o atendimento nessa região, com poucas condições de atender esse surto, nós começamos a ver relatos de pessoas vindo para Belo Horizonte e aí a epidemia, se a gente começar a andar, ela espalha, né? Então, nós temos aqui em Belo Horizonte um hospital que era o antigo hospital de isolamento, que se chamava na época Hospital Cícero Ferreira. Ele é o local que recebe esses doentes, né? Essa epidemia, então, a gente não tem os números. Às vezes encontra-se os números, por exemplo, de 4 mil pessoas, 4 mil casos, outras vezes 2.300 casos, 700 mortos, 350 mortos. Isso eu acho que precisaria de uma pesquisa muito mais radical para saber realmente quais são os números. O importante é a gente saber que em Itabira, né, essa cidade da mineração, é uma cidade importante porque aconteceram protestos muito fortes em 64, né? Quando surge a epidemia nesse lugar, os trabalhadores ameaçam fazer uma greve. Então, com medo dessa greve, do que poderia acontecer a partir dessa epidemia, foi feita uma vacinação em Itabira, antes de todos os lugares no Brasil, uma vacinação experimental para conter essa epidemia nesse local. E só em 75 acontece, então, a vacinação nacional. Já nesse momento, com o apoio do governo federal, com o presidente, inclusive o Geisel, né, sendo vacinado e se preocupando com a produção de vacinas e por aí afora, né? Então, uma epidemia interessante porque ela é dentro de um período de ditadura. Obrigada. A meningite afeta atualmente quase 3 milhões de pessoas a cada ano no mundo. Bebês, crianças pequenas, adolescentes e idosos estão na faixa de maior risco. Por esse motivo, a data de 24 de abril foi oficializada pela Organização Mundial da Saúde como o Dia Mundial de Combate à Meningite, para alertar, prevenir e diagnosticar a doença.